No vídeo de hoje eu vou gravar uma rotina de treino. Eu tô indo na academia agora. Na verdade, eu nem sei porque que eu falei bom dia, sendo que já são quase 3 horas da tarde, 2 e pouquinho. E eu vou na academia, vou mostrar um pouco do meu treino pra vocês. Eu vou fazer treino de pernas. Se vocês quiserem que eu mostre treino de braços, né, superiores, eu posso gravar num próximo vídeo. Estou na luta. Por quê? Tô tentando beber mais água ultimamente. Eu sou uma pessoa muito difícil de beber água. Tipo, muito difícil de beber água. Aí eu tô tentando, né, beber mais que água nessa garrafona de Coca-Cola, que aqui acho que tem mais ou menos uns 2 litros de água, eu acho. Vou tentar beber ela toda hoje, mas não vou levar pra academia porque é difícil, né? Tipo, ficar tirando máscara no meio do treino. Tem muita gente, né? A academia tá lotada. Vou aproveitar agora também tomar a minha vitamina, ó. Essa aqui é a Lavitan Beleza da Pele, ó. Eu comprei tem muito tempo, só que eu tinha esquecido que eu tinha comprado colágeno e vitamina C. Eu tô indo pra lá agora. Que Deus me ajude, porque o sol tá muito, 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 muito forte. Inclusive, vou passar na praça pra terminar o desafio que eu tô preparando pra vocês. Muito legal. Um desafio de 5 dias. Assim que eu terminar, eu vou postar no canal. Acho que vocês vão gostar bastante. Colocar a máscara. Cheguei na academia, gente. Tô aqui na parte de cima, onde tem o banheiro. Peguei um paninho, né? Que é sempre bom pra limpar as coisas e tal. Eu acho que eu já mostrei aqui antes pra vocês, né? É tipo uma sala de funcional e tal. É bem grande, olha. Tem bastante coisa. Só que eu acho que só pode usar essa sala quem faz aula de funcional, né? Aqueles treinos funcionais. Aí aqui é o banheiro feminino. E eu já falei pra vocês, né, gente? Que eu tenho um pouco de vergonha de alongar na frente de todo mundo. Aí eu venho aqui no banheiro, olha, que é bem grande. E eu faço os alongamentos aqui em cima. E, gente, aqui é o vestiário. Tem esse espelhão aqui. Esse banco aqui pra poder colocar roupa e tal. Ó, espelho. Lá atrás é chuveiro, essas coisas pro pessoal tomar banho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, normal, pra tomar banho e tal. Acho que aqui tem aula de luta também, não tenho certeza. Como eu falei pra vocês, hoje eu vou fazer um treino de perna. Vou fazer a cadeira flexora, alongamento. Eu não sei se eu vou aquecer antes com esteira, porque como eu vim a pé, acho que eu já aqueci bastante. Bom, gente, agora pra começar o treino, eu vou começar fazendo alongamento. É sempre importante que você alongue o seu corpo antes de fazer qualquer exercício. Mesmo que você estiver fazendo exercício na sua casa. E lembrando, os exercícios que eu vou fazer hoje é um treino na academia. Mas se você só pode fazer exercícios em casa, se você não tem tempo de ir na academia, ou não tem condição de ir numa academia por agora, eu, por exemplo, antigamente também não tinha. Então eu vou mostrar pra vocês alguns exercícios da minha lista que você pode reproduzir na sua casa, que você pode adaptar e que talvez você não precise ir numa academia para poder fazer esse tipo de exercício. A maioria que eu vou mostrar hoje, você pode reproduzir aí na sua casa da maneira correta. Então, presta bastante atenção nos exercícios que eu vou mostrar para vocês hoje. Como eu falei, hoje é meu treino de perna, então eu vou pegar uma caneleira. Cada uma delas aí, ó, tem pesos diferentes, mas por enquanto eu só tô conseguindo carregar o de 3 quilos. Pra substituir esse pezinho aí da caneleira, você pode pegar um pacote de açúcar, um pacote de arroz de 2 quilos, você que sabe. E aí você pode adaptar aí na sua casa, fazendo uma mochilinha, um pezinho, colocando um pacote de arroz, um pacote de açúcar numa bolsa, numa mochilinha e adaptando do jeito que você puder. Esse exercício que vocês acabaram de ver é basicamente deitar de lado e ir elevando a perna devagar, tá? Que é a abdução do quadril solo. Tô aí passando álcool em gel, né? Porque a academia a gente nunca sabe quem tá indo por lá todos os dias. Agora eu vou fazer a esteira, né? Eu falei pra vocês que eu ia aquecer o meu corpo. Vou fazer aí uns 10 minutos. Era pra eu ter começado a fazer antes daquele exercício de quadril, mas aí eu vou fazer agora 10 minutos. Como
tinha muito tempo que eu não fazia esteira, normalmente eu fazia bicicleta, eu fiquei bem cansada, suei bastante, mas foi bom, né, pra dar aquela aquecida no corpo antes dos outros exercícios. Fiz 10 minutos agora antes do treino e vou fazer mais 10 minutos no final pra complementar. Agora o próximo exercício é esse leg press ou long press, mais ou menos. Eu tentei pensar numa forma adaptada dele fazer em casa, mas eu não consegui. Mas se você já tem um costume de fazer academia ou já fez alguma vez na vida, você sabe qual é esse exercício. Eu particularmente achei ele bem complicadinho bem no início. Até hoje eu acho um pouco complicado, consigo só nesse peso aí que vocês estão vendo. Mas é basicamente esses movimentos que eu tô mostrando pra vocês aí no vídeo. O próximo na minha lista do treino é esse aí, que se eu não me engano é a cadeira flexora. Na minha ficha diz pra eu fazer 10 repetições em 3 séries. Eu coloco o peso bem no início aí, porque eu não consigo fazer muito pesado ainda, principalmente por causa do meu joelho. Esse aí também eu não consegui fazer de uma forma adaptada, mas se você já foi na academia alguma vez ou tem o costume de ir, você sabe mais ou menos como que é esse aparelho. São esses movimentos aí que eu tô mostrando pra vocês, eu repito ele 10 vezes durante 3 séries. Eu vou ser sincera que não é sempre que eu faço esse exercício, porque realmente dói muito em mim, eu sinto bastante dificuldade, principalmente porque tem pouco tempo que eu comecei na academia, então alguns exercícios ainda complicam bastante pra mim, vocês viram aí que eu suei bastante, esse aí realmente é bem puxado pra mim. Agora o próximo exercício é particularmente o que eu mais gosto e o que você pode fazer tranquilamente aí na sua casa. Eu peguei um pezinho aí de 5 quilos, mas se você não tiver esses pezinhos aí, você pode lotar um saquinho de areia ou com um saquinho de terra ou pegar um saco de 5 quilos de arroz ou 2 saquinhos de 2 quilos de açúcar, por exemplo, colocar numa mochila e ir segurando assim, ó, bem na sua frente, reto e ir fazendo agachamentos, tá vendo? Você pode improvisar o peso com o que você tiver aí na sua casa. Lembrando, deixa suas costas bem esticadas, cabeça pra frente, o seu joelho não pode ultrapassar a linha do seu pé. E vai fazer esses agachamentos, tá vendo? Deixei de vários ângulos pra vocês conseguirem ver exatamente como que é. O peso, como eu falei, você pode usar o que você tiver aí na sua casa pra improvisar um pezinho. Ou até mesmo sem peso, você pode fazer com o próprio peso do seu corpo. Esse exercício você vai sentir arder bastante a coxa e é normal, principalmente se você tá começando agora. E o próximo exercício é um dos meus favoritos, que é a panturrilha, gente. É um dos mais fáceis que você pode fazer aí na sua casa. O peso, como eu falei, você pode improvisar aí com saco de açúcar, saco de terra, saco de areia, saquinho de arroz. E esse aí é basicamente, você fica em frente a uma escada e vai ficando na ponta do pé, desce até o final. Na ponta do pé, desce até o final. E com um pezinho na mão, você pode colocar o que você quiser aí, como eu falei, açúcar e tal. E vai subindo e descendo o seu pé assim, bem na beiradinha da escada. Segura em alguma coisa, óbvio, pra você não escorregar, não cair pra trás, né? E esse exercício é muito bom porque eu, pelo menos, vejo resultado muito rápido. Tem 2 meses só que eu comecei a fazer esse exercício e eu já notei diferença. Agora eu acabei e vamos lá pra próxima. Ai, gente, subi a rua, graças a Deus, eu já não tava aguentando mais, porque o morro pra chegar aqui na praça é muito, muito íngreme. E na compra do mês, eu e minha mãe, a gente tá evitando de comprar fruta, verdura, essas coisas que apodrecem muito rápido, porque senão passa uma semana, já apodreceu, já amadureceu demais, aí não dá mais pra comer. Falei com a minha mãe pra ela me encontrar aqui na praça, ela subiu, passar agora ali no supermercado, que é um sacolão, na verdade, pra comprar as coisas da semana. Vou mostrar pra vocês. Vou comprar fruta, vou no açougue também. Aproveitar e mostrar pra vocês algumas coisas de dieta que eu compro. Não é nada demais, não, mas é bem legal. Vou mostrar pra vocês.
Chegamos no sacolão, a gente veio numa sexta-feira, normalmente é fim de feira, então as coisas ficam bem mais baratas. E eu não sei vocês, mas aqui a gente não tem muita condição de ficar gastando rios de dinheiro pra comprar fruta, verdura, essas coisas. Por isso que a gente sempre vem quando o preço tá um pouquinho mais barato, porque aí a gente consegue comprar mais coisa, levar mais quantidade e o preço não fica tão caro. Lembrando que o preço de fruta, verdura, todas essas coisas depende muito da quantidade da sua família. Aqui em casa é só eu e a minha mãe, então sempre acaba saindo um pouquinho mais barato. Então vai aí da sua família, da sua condição financeira. A gente não compra muita quantidade, tá vendo? Dá tipo menos de 1 quilo de cada coisa. Essas coisas mais caras, tipo a goiaba, R$14,99 o quilo, sem condição, a gente quase nunca pega essas coisas mais caras. É sempre o básico, sabe? Tipo banana, maçã. É, às vezes a gente tem em mente que sai mais caro comprar fruta e verdura, mas eu acho que é meio que questão de organização. Antes a gente gastava R$50 em 2 hambúrgueres que a gente comia em 10 minutos, sendo que com R$50 a gente conseguia comprar alface, tomate, cebola, maçã, banana e ainda saía com umas 5, 7 sacolas na mão. Então a gente vai pesando e vai vendo o que vale mais a pena. A gente tá pegando aí laranja, tá vendo? Tava um pouquinho caro, então a gente não pegou muito. E é aquilo que eu falei, né? A gente vai observando o que tá mais em conta, o que tá mais barato, o que vale a pena ou não. A manga, ó, tava bem barata, a gente leva, tipo, no máximo umas 4 ou 5, porque a gente também tá numa reeducação alimentar. Quando antigamente a gente não tinha muita condição de ter fruta, a gente acabava com a fruta inteira em uma semana, com todas as frutas, porque a gente tinha aquela compulsão alimentar. Quando a gente percebeu que se a gente controlasse a quantidade que a gente come, ia durar por muito, muito mais tempo e a gente ia gastar menos dinheiro, não ia gastar dinheiro à toa. Olha que legal, uma coisa que eu provei uma vez só e eu amei, que é couve-flor, mas a gente não come direto. Brócolis também estava bem caro, então a gente não levou. Tem quiabo também, que eu não gosto muito, ó. Quiabo extra, R$2,99 a bandeja. Eu não sou muito fã de quiabo, minha mãe que gosta de comer quiabo com frango, quiabo com fígado, né? Ela falou que gosta muito demais. Eu achei ela até bem diferente. Eu achava que couve-flor e brócolis era quase a mesma coisa. É quase a mesma coisa, mas olha o formato, é bem diferente. É por isso que dá gosto de vir fazer compra assim, sacolão, porque a gente vê as coisas saudáveis e é muito mais bonito do que, por exemplo, um saco cheio de doce ou um saco lotado de chips. Tem cebola também. Essas pequenininhas e ali tem as grandonas. Pra quem perguntava o que, que eu comia pra substituir o arroz, ó, isso aí é uma ótima alternativa, batata doce. Minha mãe pega dessa vermelhinha aí, ó, a roxa, R$4,99 o quilo. Dá pra fazer purê, dá pra fazer laçada. Isso aqui é o quê? Uva? Ela pegou um saquinho aqui, aliás, 2 saquinhos de uva. Ela pegou dessa uva aqui, ó, que tava 99 centavos a cada 100 gramas. Olha que coisa linda. Fala sério, é lindo demais. Mandioca também. Então, olha, tá dando mais ou menos isso aqui, ó. Ah, você comprou uva verde também, eu não tinha visto. Uma bandejinha de uva verde, a uva roxa normal, o melão aqui, mandioca, laranja aqui atrás, o presunto. É, quando eu chegar em casa eu vou mostrar com mais detalhes. A gente vai embora agora, vai lá no caixa pra ver quanto que deu. Vou mostrar um pouco do supermercado pra vocês agora, que é mais ou menos um sacolão. E assim que eu chegar lá em casa, eu já vou direto mostrar o que, que eu comprei e quanto que deu. Olha que legal, nesse sacolão eles colocaram esses freezers aí. Antigamente não tinha, mas aí eles estão vendendo tipo carne congelada. Isso eu nunca tinha visto, né? Eu não comprei, mas tô mostrando pra vocês aí que é uma opção. Tem esses nuggets aí também. E uma coisa legal que eu vi, é bem interessante pra quem trabalha fora, quem não tem muito tempo, eles colocaram tipo legumes mesmo, tipo plastificados, empacotados. Eu não sei se isso é muito saudável, né? Mas tá aí a opção. Olha pra vocês verem, ó,
couve-flor congelada, tem salada de milho com lentilha, essas coisas, tudo congelado, depois é só descongelar, né, que eu acho que já tá pronto. Beterraba é uma dica muito boa para substituir o feijão. Tem pepino também, que é bom para colocar na salada. E esse supermercado, gente, eu queria mostrar para vocês o inhame. Muitas pessoas não conhecem ou não gostam, mas o inhame é muito bom pro coração, ajuda muito a emagrecer. Eu era uma pessoa que não costumava gostar por causa da textura dele, enfim, mas quando a gente mistura com o feijão, fica bem gostoso. Aí, nesse supermercado também, nesse sacolão, eles têm essa área aí de temperos, olha, tem vários temperos prontos, alguns não tem sal, é chimichurri, acho que é assim que fala, tem orégano, salsa, é tudo pronto assim, alho em pó, é uma coisa bem boa, bem prática. É, eu tô tentando fazer alguns temperos em casa sem sal ou com o mínimo de sal possível, então aí são algumas opções bem legais, que se você comprar em quantidade pequena, não sai tão caro. Eu achei bem legal porque tem bastante variedade, olha. Eu achei incrível. Bom, gente, acabou sendo outro dia. Ontem eu cheguei do supermercado, já tava um pouco tarde, porque a gente demorou lá, a fila tava bem grande. Então, quando eu cheguei, já tava de noite, tava cansada. Aí eu fui dormir, coloquei as coisas, né, de molho e tal. E já vim voltar aqui agora pra mostrar tudo exatamente o que eu comprei. Eu coloquei algumas coisas de molho numa vasilha com água, porque como, né, tá em época de Covid, muita gente, ainda mais essas coisas que a gente come com casca, tipo maçã, uva, que as pessoas ficam colocando a mão direto. Ó, a gente comprou isso aqui lá no supermercado mesmo, que é tipo pra desinfetar verdura, alface, serve pra desinfetar fruta também, porque, né, gente, não pode ficar dando bobeira, essas coisas de Covid, aí a gente sempre pinga um pouquinho assim na água e deixa uns 30 minutos desinfetando. E agora eu vou mostrar um pouco das coisas que eu comprei. Como eu falei pra vocês, a gente não compra tudo de uma vez. Quando a gente foi lá no sacolão, a gente não comprou essas coisas mais básicas, tipo arroz, feijão, essas coisas, porque a gente recebe cesta básica. Então, essas coisas é meio só pra poder fazer salada, essas coisas pra complementar. Aquelas coisas mais grossas, a gente não comprou. Eu não tenho mais a notinha, porque eu acho que eu deixei lá no caixa, sabe quando vai embalando? Eu acho que eu deixei jogada lá. Mas, se eu não me engano, tudo isso que eu comprei ontem deve ter dado um cento e pouco, uns 101, 110 reais. Mas porque minha mãe comprou um pacote pra ela de nuggets, sabe? Aqueles negócios pra fritar. Só que eu não vou comer. Então aquilo acabou sendo um pouco mais caro. Mas de tudo, eu vou mostrar pra vocês, deu bastante coisa e eu fico refletindo. Antes, quando a gente ia no supermercado normal, comprar arroz, feijão, farinha, a gente comprava muita besteira também quando dava, sorvete, chocolate, essas coisas que engordam bastante, dava muito mais, tipo, passava de 200 reais e a gente trazia na mão duas ou três sacolas, sabe? A gente percebia que o dinheiro não rendia, porque a gente comprava muita coisa que era cara, acabava levando pra casa quase nada, duas ou três sacolas e o preço ia lá em cima. Quando a gente vai na feira, a gente vai normalmente no fim da feira, que aí as coisas já estão um pouco mais baratas e dura muito tempo. Eu falei que a gente ia comprar só pra uma semana, mas a quantidade de coisa que rendeu daqui umas três semanas, se bobear até um mês, porque aqui em casa só eu e a minha mãe. Então acho que pra gente compensa bastante. Então, ó, vou mostrar pra vocês de longe, deu daqui essa caixa cheia, mais dali até ali só de coisa. Isso tudo aqui deu, contando com tudo e tirando as coisas que a minha mãe também comprou, tudo isso aqui deve ter dado menos de 100 reais e dura, pelo menos aqui em casa, umas duas ou três semanas direto. Então vamos lá, vou começar por aqui. Veio nessa caixa, a gente trouxe na caixa pra ficar mais fácil de carregar. A gente comprou aqui batata doce. Por quê? Pra fazer na hora do almoço, dá pra fazer a batata doce assada, dá pra fazer a batata doce em purê, cozida, poder substituir o arroz, eu gosto muito pra comer. Fazer purê também fica bem gostoso, então a gente comprou essa quantidade aqui, ó, que dá quase um quilo ou um pouquinho mais, não sei. Comprou também dois melões, que eu não era muito acostumada a comer, depois eu experimentei, é bem gostoso, a gente comprou dois, ó, veio aqui na sacola. E aqui também uma caixa de leite, porque já tinha leite em pó aqui. Coloca aí nos comentários, gente, vocês preferem esse leite aqui normal ou o leite em pó? Eu acho que o leite em pó acaba compensando, porque evita, né, do leite estragar dentro da geladeira quando a gente não toma.
Então eu acabo sempre tomando mais o leite em pó. Desse lado aqui também tem uma vasilha que eu já coloquei com cebola e inhame, mas tem mais quantidade na geladeira. Eu coloquei aqui porque não ia caber tudo aqui em cima. Mas aqui comprou cebola e inhame também. Agora pro lado das frutas, eu coloquei, igual que eu mostrei pra vocês, com esse produtinho aqui, ó, pra desinfetar. Aí eu coloquei nessa vasilhona aqui com água, tá vendo? Pra dar uma desinfetada nas frutas. Aqui dentro tem uva e tem maçã. E tem mais um pouco na geladeira que a gente vai colocando aos poucos. Eu mostrei pra vocês no supermercado que a uva tava bem barata. Tava 99 centavos a cada 100 gramas. Aí a gente comprou essa quantidade aqui, que rende muito, muito tempo. Porque a gente tá fazendo o seguinte. Antigamente a gente não tinha muita condição de ficar comprando fruta todo dia. Até hoje a gente ainda não tem muita essa condição. Então como a gente ficava muito tempo sem comer fruta, sem comer essas coisas mais saudáveis, quando a gente tinha oportunidade, a gente queria comer tudo de uma vez e aí não durava. Por exemplo, uva. Se fosse uns anos atrás, como a gente não tinha costume de ter essas coisas em casa, quando chegava eu queria comer a vasilha inteira de uva de uma vez e acabava não durando. Então agora o que que eu faço? Se eu vou tomar um lanche da tarde, eu como metade do cacho, não preciso comer o cacho inteiro, entendeu? A gente vai tendo essa consciência pra durar e também não gastar dinheiro à toa. Pra comer também, a gente comprou mandioca. Eu coloquei as outras lá na geladeira. Coloquei dentro dessa vasilha com água e o produtinho também pra desinfetar. De fruta também comprei maracujá, que é ótimo, ótimo pra fazer suco. Isso aqui é ótimo também pra ansiedade. Se você, assim como eu, tem muita ansiedade, e isso também é um dos problemas do qual eu engordava, eu ficava muito ansiosa, queria mastigar o tempo inteiro, uma dica aí, ó. Comprem maracujá, façam suco, coloquem um pouco de açúcar ou até adoçante, se você não quiser. Mas isso aqui ajuda muito, principalmente na hora de dormir. Pode até não relaxar, mas o gosto é tão bom que você vai até esquecer que você tá com fome. Comprei também, ó, mexerica, que lá tava bem baratinho também. Aliás, eu não sei se isso aqui é mexerica ou se isso é laranja, mas eu acho que é mexerica. Banana, tá até acabando um pouco aqui. Essa aqui já era outra, mas eu comprei um outro pente também. É, isso aqui, laranja também, que é muito bom. Manga, que eu amo demais, olha, ela tá bem madurinha. Acho que é a minha fruta favorita. E ali tem mais laranja. Desse lado aqui tem mais manga, que eu já falei com vocês que eu amo. Ali atrás tem mais laranja e aqui na frente tem mexerica. Eu acho que tá faltando algumas coisas aqui, mas eu lembro também que eu comprei mais inhame desses aqui, ó, que é cará. Comprei também aquelas beterrabas, que tá lá na geladeira, acho que eu vou lá mostrar pra vocês, que beterraba é muito, muito bom. Vocês devem estar se perguntando, mas você não comprou arroz e feijão? Então, tem um pouquinho de arroz e feijão aqui em casa, então eu não comprei por isso. Mas, se você é daquelas que quer dar um tempo, né, de arroz e feijão, uma dica é, substitui o arroz por batata doce, você vai ver que vai sair muito mais barato, porque um pacote de 10 quilos, de 5 quilos de arroz, você compra aí por 15 reais. Hoje em dia, com 15 reais você compra mais de 2 quilos de batata doce. Então você pode substituir o arroz pela batata doce e o feijão pela beterraba, porque aí você não corre o risco de ficar com anemia e também vai estar substituindo. É o carboidrato? É um carboidrato, mas é um tipo de carboidrato um pouquinho mais saudável, vamos dizer assim. Foram essas as compras. Se a gente for olhar, deu até bastante coisa pro preço que deu. Antigamente, gente, com 100 reais eu não saía do supermercado com mais de 2 sacolas. Principalmente como comprava essas coisas mais pesadas, sabe? Tipo, eu achei um absurdo ontem quando eu vi. Um pacote de feijão tá 9 reais. Gente, 9 reais eu consigo comprar 2 quilos de maçã, 3 quilos de uva, entendeu? Tá muito caro as coisas. Principalmente se você for na feira, saber olhar, tipo, organizar. Se você for no fim da feira, por exemplo, tem bastante coisa que ainda tá boa e sai bem mais barato do que você, por exemplo, gastar 30, 40 reais em 2 hambúrgueres que você come em 10 minutos e no outro dia não tem mais nada, entendeu? Se a gente souber, assim, organizar o dinheiro, com o que a gente vai gastar, com a quantidade, dura muito tempo e vai sair até bem mais barato. Algumas pessoas pensam que a fruta sai mais caro. Isso depende muito, principalmente se você tem uma família grande, das condições financeiras. Aqui em casa, por exemplo, a gente tá nessa reeducação alimentar. E é só eu e a minha mãe, então acaba durando muito mais tempo.
Mas se você tem uma família grande, por exemplo, acaba acabando um pouco mais rápido, né? Então a gente tem que fazer essa organização, né? Pra ver como que vai ser as coisas. Mas foi basicamente isso que eu comprei lá no supermercado. Se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo mostrando os pratos, tudo que eu como no dia, do início do café da manhã até a noite, né? Quando for fazer a janta. Mostrar como que eu faço as refeições, como que eu cozinho a batata doce, como que eu faço o tempero, né? Que eu não faço um tempero com muito sal. Então, se vocês quiserem, eu posso gravar esse tipo de vídeo mostrando mais detalhadamente como que eu faço, né, as refeições. Um beijo, gente. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve e ativa as notificações. Manda esse vídeo para aquela pessoa que tá querendo emagrecer e não sabe como fazer. Que aqui no canal tem 3 vídeos por semana, eu sempre dando essas dicas, mostrando meu dia a dia. Eu não falo só sobre emagrecimento aqui no canal. Eu falo muito sobre a minha vida, dou algumas dicas de cabelo também. Um pouco de tudo, né? Do minha vida, do meu dia a dia. Então, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.